May I start? Let's give it a few more seconds for those attendee Okay. numbers to keep going up. And then once they slow down, we can begin. Okay. Okay, I think you're good to begin. Great. Bom dia, sejam bem-vindos ao lançamento do Índice de Desenvolvimento Sustentável das Cidades Brasil, o nosso IDSCBR, uma ferramenta de avaliação da implementação dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, os ODS, nos municípios brasileiros. É com muito prazer, muita honra que eu vou fazer a mediação desse evento. É muito esperado, a gente tem centenas, milhares de pessoas inscritas para participação. Espero que tenhamos todos um excelente dia aqui. Bom, os autores dessa iniciativa são o Instituto Cidades Sustentáveis, no âmbito do programa Cidades Sustentáveis, e com o apoio do projeto Citinova e a Sustainable Development Solution Network, a SDSN. O índice é uma ferramenta para orientar a ação política municipal, definir referências e metas com base em indicadores de gestão e oferecer informações para monitoramento sobre os avanços dos ODS nos municípios brasileiros. O IDSCBR apresentará inicialmente uma avaliação de 88 indicadores que contemplam os 17 ODS em 770 municípios selecionados pelo Programa Cidades Sustentáveis, de acordo com critérios estabelecidos que vão ser apresentados aqui ao longo do evento, né? A gente vai conhecer toda a metodologia em alguns segundos. A partir do índice, as cidades selecionadas também vão poder gerar um relatório voluntário local, que é um importante instrumento de prestação de contas sobre o progresso da implementação dos ODS em nível nacional e subnacional. Para falar sobre a importância dessa iniciativa e dar as boas-vindas, eu começo chamando o professor Jeffrey Sachs. Sachs é professor e diretor do Centro de Desenvolvimento Sustentável da Universidade de Colômbia. Sachs atuou como conselheiro especial do secretário-geral das Nações Unidas, o Antônio Guterres, sobre os ODSs, do secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon, sobre os ODS e sobre os antigos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, e do secretário-geral da ONU, Kofi Annan, sobre os Objetivos de Desenvolvimento do Milênio. Sachs é atualmente presidente da Rede de Soluções para o Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas, a SDSN. Muito bem-vindo, Jeffrey Sachs, é um prazer tê-lo conosco. Você tem 5 minutos, por favor, para as boas-vindas. Obrigada. Thank you very, very much. And it's not only a pleasure for me, but it's a great honor for me to be together with all of you. Bom dia. Congratulations on the launch of this new Sustainable Cities Index. We at SDSN are very, very delighted and proud to be working together with your leadership and your great effort. What an accomplishment to have detailed indicators now for 770 municipalities of Brazil. This will be a very important tool for Brazil's progress on achieving sustainable development. We need data, information, guidelines, and metrics if we are to know where we are and where we are heading. And I would say both in Brazil and in the United States, we've had a very confusing few years. Of course, COVID has also greatly complicated life and complicated our social balance. But our politics also has been very difficult. We somehow in part at the national level of both countries lost the direction to sustainable development. And we know that in 2021, we need to regain this course. What you are launching today is an extremely important part of this, because what we have learned in Brazil and in the United States is that the life of the cities, where the vast majority of the population lives, is a crucial arena for policy change and for progress
to the Sustainable Development Goals. Cities are leading protagonists in this effort. Even in the United States, when we had Donald Trump confusing things, making a mess for 4 years, the cities continued to take major efforts towards renewable energy, towards new innovation, towards social policies of more inclusion. And so we found a lot of leadership at the local level. Now that we have President Biden, there's a new renewed partnership of the federal level and the cities level. But fortunately, the cities had been making efforts all during the Trump period. I think it's a good inspiration. What we also have learned in our context in the United States is that cities can come up with tremendously important and innovative strategies to achieve the Sustainable Development Goals. I live in New York City, and in New York City, we have used the SDGs for the planning process for a legal planning document presented each year by the mayor to the city council to describe the sustainable development goals of New York City and the pathways to achieve them. And that planning document has proven to be very, very helpful in thinking about the energy system transformation, in thinking about the digital transformation, in thinking about the healthcare transformation, in thinking about the job creation future of the city. Today, I happen to be speaking from Pittsburgh, another important city in the United States, a very interesting city, because Pittsburgh also has used the Sustainable Development Goals as its path of orientation. And Pittsburgh's an extremely interesting city in our context because it was a heavy industrial city, the steel city of America, but it is becoming the advanced technology hub for the upper Midwest because we have great universities in Pittsburgh that are in advanced technologies in the digital revolution and artificial intelligence and robotics. And so a city that was in declining heavy industry with a lot of pollution is now in the rising green technologies and the sustainable technologies of the 21st century. And the mayor of Pittsburgh has been very, very clear about how Pittsburgh will play a leading role in the transformation ahead to renewable energy. So I am extremely excited about what an index of the SDGs at the municipal level in Brazil will mean. And I know from the website that's being launched what remarkable talent has gone into this and how much data. And now the key will be to put this to use. Municipio by municipio, to really use these indicators as guideposts for how to move forward, how to create plans for achieving the Sustainable Development Goals. And I hope as soon as possible for a better and renewed, stronger partnership between the federal government and the state and city governments to really move forward for Brazil. There are tremendous opportunities. We're excited in another part of our work at SDSN to be working with the leading scientists of the Amazon Basin region, work led by Carlos Nobre on a science panel for the Amazon. And what we see there is a tremendous potential for sustainable development of the Amazon by using the principles of sustainability. So let me not take more time because we're getting to the main event, but just to say thank you for all your leadership and thank you for the chance for SDSN to work together with you and to accompany you on the launch of this major initiative today. Great to be with you. Thank you. Nós que agradecemos, professor Sachs, e imediatamente então eu vou passar a palavra para o Jorge Abraão,
que o Jorge é engenheiro, diretor-presidente do Instituto Cidades Sustentáveis e coordenador-geral do Programa Cidades Sustentáveis e da Rede Nossa São Paulo. Jorge, por favor, são 10 minutos. Obrigada. Bom dia a todas e todos que nos assistem. Dizer que é um prazer estar aqui, queria agradecer muito ao SACS e ao SDSN, a toda a equipe do SDSN, pelo envolvimento nesse bonito projeto, eu diria. E agradecer também muito à equipe, a toda a equipe do Instituto Cidades Sustentáveis e do Programa Cidades Sustentáveis. Eu começaria dizendo que eu não posso deixar de lembrar, nesse triste momento que a gente está vivendo, e transmitir os sentimentos e o respeito às famílias dos mais de 295 mil mortos no Brasil. O nosso trabalho também pensa em contribuir para que a gente enfrente as questões estruturantes que nos levam também a problemas como esse. O sonho que está por trás do índice, o sonho que nos moveu, foi contribuir para a melhoria da qualidade de vida de 85% dos brasileiros que vivem em cidades. Existe um guia para isso. Esse guia foi feito, ele é um guia que orienta o mundo globalmente. Ele é o guia da Agenda 2030. A Agenda 2030 mostra os desafios e resume em 17 ODSs o caminho para alcançar o desenvolvimento sustentável. A pandemia, ela só vem confirmar e deixar mais evidente a importância da gente enfrentar esses desafios. Ela deixa evidente as nossas fragilidades individuais e coletivas. E relaciona, está totalmente relacionado com os problemas climáticos, está totalmente relacionada com os problemas de pobreza, com os problemas de desigualdade, que fazem parte dos 17 ODSs e da Agenda 2030. Agora, esses desafios, eles são grandes demais para serem enfrentados somente por determinados segmentos. Nós temos que, todos os atores são fundamentais nesse processo de avanço dessa agenda. Então, é importante envolver os governos, é importante envolver as empresas, é importante envolver a sociedade civil e cidadãs e cidadãos num processo como esse. As cidades, elas entram aí como essa questão local, não é? Fundamentais para isso. As cidades são importantíssimos agentes de transformação. Eu diria que quando foi lançada a Agenda 2030, na ONU, em 2015, e o SACS estava presente lá também, o secretário-geral, na oportunidade, o Ban Ki-moon, ele disse que será nas cidades que nós vamos perder ou ganhar a batalha do desenvolvimento sustentável. Aí ele já chamava muito a atenção para a importância das cidades. E na pandemia, nós podemos verificar que, lamentavelmente, as marcas mais profundas dela estão ficando efetivamente nas cidades. É nas cidades onde a gente está percebendo o número maior de mortes, os problemas em relação aos leitos, as questões de saúde, de equipamentos, tudo tem acontecido nesse processo dentro desse espaço que é as cidades. E se é nas cidades que nós estamos vendo esses problemas, também é nelas que nós podemos construir as soluções. E isso é algo que nos motiva muito, a possibilidade de avançar nessa direção. E para isso, nós queremos estimular muito o protagonismo das cidades, que elas possam assumir agendas, independentemente de outras esferas de governo. SACS dizia, agora, manifestava, que nos Estados Unidos isso já aconteceu. E no Brasil também tem acontecido. Mas o desafio nosso é de cada vez mais estimular esse protagonismo das cidades para que elas assumam agendas de direitos humanos, agendas de enfrentamento de desigualdade, agendas de enfrentamento à mudança climática, por exemplo. Elas têm essa autonomia, elas podem fazer isso. E o índice vem nessa direção. Por que o índice? O índice ele vem
para aterrizar nas cidades os desafios do desenvolvimento sustentável. Quais são esses desafios das cidades? E que nós estamos tentando mapear, num primeiro momento, essas 770 cidades em 17 ODS. Pela primeira vez, nós vamos conseguir ter uma fotografia das cidades enxergando todos esses 17 ODS. Identificar onde é que estão as virtudes dessas cidades, mas onde é que estão essas fragilidades das cidades. Para que a gente possa definir, para que se possa definir investimentos, programas, políticas públicas, para que a gente consiga avançar nos ODS onde as cidades estão mais frágeis. E depois, rodando o índice a cada ano, nós vamos conseguir avaliar o progresso das cidades, o que é fundamental para elas poderem avançar. A visão inspiradora do índice, eu diria, o que nos inspira também, é a visão de que as cidades mais avançadas do ponto de vista da sustentabilidade, do desenvolvimento sustentável, elas serão mais resistentes. As cidades que conseguirem erradicar a pobreza, que conseguirem permitir um acesso à saúde de qualidade, que entregarem uma educação universal pública de qualidade para a sua população, que enfrentem as questões de infraestrutura, de água, e esgotamento sanitário, que não permitiram na pandemia, muitas vezes, a higiene recomendada pelos órgãos de saúde. Essas cidades vão ser cidades mais resistentes às crises, sejam elas econômicas, sejam elas sociais, climáticas ou sanitárias. O avanço das cidades sustentáveis e delas nesse indicador que a gente está propondo agora significa uma saúde, portanto, estruturante da cidade, de uma forma geral. No fundo, a ideia é estimular a Agenda 2030, envolver os governos, o executivo e o legislativo de uma cidade, envolver a sociedade civil, envolver as empresas que estão localizadas nessas cidades, para que haja, portanto, mais qualidade de vida. O indicador chega, portanto, para estimular esse protagonismo, compreendendo o potencial que cada cidade tem, o potencial do poder local no avanço do desenvolvimento sustentável. A gente espera, com isso, estar contribuindo, como eu disse, para a melhoria da qualidade de vida das pessoas e que as cidades consigam enfrentar os problemas que venham a surgir e possamos, com isso, avançar no desenvolvimento sustentável. Obrigado, Luana. Muito obrigada, Jorge. Agora a gente vai passar, então, para a apresentação efetivamente do índice. Quem começa falando nessa segunda etapa aqui da nossa agenda de hoje é o Grayson Filler. Ele é analista de dados da SDSN de Paris. Grayson, a sua vez. Muito obrigada. Obrigado, Luana. Eu vou compartilhar a minha tela para a apresentação. Olá, todo mundo. Eu sou Grayson, sou analista na SDSN, onde eu trabalho sobre o relatório de desenvolvimento sustentável. Hoje eu vou apresentar para vocês a metodologia e também os resultados do Índice de Desenvolvimento Sustentável das Cidades do Brasil. Então, quais são os objetivos gerais de um índice, de uma avaliação quantitativa dos países? A gente na SDSN utiliza o princípio de base que os dados são muito importantes para realizar os ODSs. Os dados ajudam a concretizar os ODSs e também a guiar as prioridades dos países. Com os dados e as estatísticas, a gente pode identificar as prioridades em termos de implementar o ODS e também estabelecer os ODS como uma útil de ação política. Além disso, a gente também identifica os lacunas de dados, que também são muito importantes. A gente não só quer estabelecer as prioridades para os países, mas também aquelas domínios onde a gente precisa de mais capacidade estatística.
Além dos relatórios globais que a gente faz, a gente também desenvolve índices subnacionais. E qual é o objetivo daqueles índices subnacionais? Quando a gente utiliza os relatórios globais, a gente tem um valor agregado para todo o país. Mas o problema com aquele valor é que esconde, às vezes, disparidades territoriais. Isso, no caso do Brasil, é evidente que seria um problema, porque os resultados ODS no sul, por exemplo, do país, são muito diferentes dos resultados no norte do nordeste. Então, o índice nacional permite desvalar aquelas disparidades, aquelas diferenças entre os territórios e as regiões. O outro objetivo daqueles índices nacionais é de especificar, de melhorar a seleção de indicadores para melhor levar em conta os desafios, as prioridades de um país. Por exemplo, os desafios para o Brasil vão ser diferentes dos desafios da França, por exemplo. Outro objetivo do índice nacional é que a gente pode aproveitar as fontes de dados locais. Quando a gente desenvolve relatórios globais, onde os dados têm que ser comparáveis para todos os países, a gente não pode utilizar dados que são nacionais, porque não permite uma comparação internacional. Mas, no caso dos índices nacionais, a gente pode utilizar dados que vêm, por exemplo, dos Institutos Nacionais de Estatística, para avaliar os municípios, as regiões ou estados dentro de um mesmo país. E, finalmente, o índice nacional permite destacar a importância dos diferentes níveis do governo, que não se trata só de estabelecer a ação prioritária para o governo federal, mas também ao nível estadual e municipal também. Então, o IDS Brasil. Esse índice é uma avaliação abrangente que se compõe de 80 a 80 indicadores e cobre todos os 17 ODSs. Na verdade, é a primeira vez que a gente cobre tantos municípios em um só relatório. Tem 770 municípios. E isso contém todos os capitais, as grandes cidades e todas as diferentes situações ecológicas no país também. Para as fontes de dados, a gente utiliza primeiramente as fontes nacionais e oficiais. Por exemplo, do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o GBE. Mas, em dois casos só, a gente utiliza dados que são não oficiais. Graças à ONG Observatório de Clima, a gente tem dados que não são oficiais sobre as emissões de gases de efeito estufa e também o percentual do município deflorestado. E para dar vocês um exemplo dos indicadores que são específicos ao contexto brasileiro, que a gente não utiliza em outros relatórios para outros países, a gente tem indicadores sobre o cadastro único para programas sociais, para o PRONAF, desigualdades entre os grupos étnicos, ou a questão das favelas, também a questão das armas de fogo, que são todos problemas um pouco específicos para o Brasil ou para a América Latina em geral. A metodologia da gente é uma metodologia muito robusta. A gente tem sido auditado no Centro Comum de Pesquisa e também a gente tem publicado a nossa metodologia na literatura científica. O ponto importante da nossa metodologia é que a gente sempre identifica distância do objetivo. Tem outros relatórios que avaliam os objetivos de desenvolvimento sustentável, mas eles não vão necessariamente falar para os países qual é a distância até o objetivo. Por exemplo, o relatório da Comissão Europeia, do Eurostat, fala para os países se eles estão progressando ou regredindo, mas não fala quantitativamente qual é a distância que o país tem que percorrer para cumprir o objetivo. E para fazer esse exercício, a gente estabelece limiares quantitativos que são absolutos e que aplicam a todos os municípios da mesma forma. Então, a gente não utiliza metas
que seriam relativas ou que seriam diferentes para os diferentes municípios. Isso faz com que os indicadores sejam comparáveis para os seus municípios. Então, para o índice, eu não quero falar muito em detalhes sobre a metodologia, porque está publicado no site, mas só para dar vocês uma ideia, a primeira etapa de estabelecer um limiar quantitativo, que seria um valor-alvo que já existe nos ODSs quando existir, o sinal um limiar quantitativo em base ao melhor desempenho das cidades. Depois, a gente corrige os valores atípicos, ou seja, os outliers, no extremo baixo da distribuição. Depois, a gente vai rescalar os indicadores para que um indicador, por exemplo, da pobreza, pode ser comparável com outro indicador, por exemplo, da acesso à energia ou investimento na saúde. Então, todos os indicadores têm a mesma escala, de 0, que seria o pior desempenho, até 100, que representa o cumprimento do ODS. Depois, a gente agrega aqueles resultados para os indicadores para ter pontuações para cada objetivo e depois um índice geral. E para isso, a gente utiliza a média aritmética e ponderações iguais. Então, os resultados. Aqui eu mostro para vocês as cidades que têm as melhores pontuações, as 10 cidades mais grandes dos países e também as cidades que têm as piores pontuações. E como a gente vê, as disparidades territoriais são muito grandes ainda. Por quê? Porque a gente tem no sul do país certos municípios que estão muito avançados no ODS, sobretudo nos estados de São Paulo, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná. Os municípios não estão muito longe do cumprimento dos ODSs. E, do outro lado, a gente tem nos estados do norte, por exemplo, nas Amazonas, em Paraná, Acre, Rondônia, municípios que só têm percorrido um terço da distância necessária para atingir os ODSs. Então, uma das conclusões principais desse índice é que a gente precisa de muito mais investimento nas regiões do norte e do leste do país. Depois, para complementar o índice, a gente desenvolve os painéis ODS, que são uma representação visual dos resultados. E a gente desenvolve aqueles painéis porque lida com aquela questão da compensação no índice. Como a gente utiliza a média aritmética, pode ser que um indicador que está muito bom pode compensar um indicador que está um pouco ruim. Então, para lidar com aquela questão, a gente utiliza os painéis, onde a gente não tem aquele problema, porque a gente só utiliza os dois piores indicadores para cada município. Então, uma avaliação um pouco dura, mas permite priorizar os objetivos onde realmente precisa muito ação. Então, quais são os desafios principais? A gente vê que nos objetivos sobre as questões socioeconômicas, por exemplo, saúde e bem-estar, educação de qualidade, tem muitos desafios no país. O ODS-4, a gente tem indicadores, por exemplo, da qualidade da educação utilizando a Prova Brasil, e também a parte destacada da educação. Na saúde, a gente tem problemas similares. Também, em termos de investimento na saúde, ou capacidade hospitalar, tem muitos problemas. Depois, para os ODS 5 e 10, cobrem aquela questão de disparidade. Então, no ODS 10, a gente utiliza o Gini, e também indicadores que mostram desigualdade entre os grupos étnicos. Para o ODS-5, a gente tem indicadores, por exemplo, a diferença salarial entre mulheres e homens. Depois, no ODS-11, a gente tem aquela questão das favelas e os assentamentos subnormais, que permanece um grande problema no país.
E ao final a gente tem uma DSC6, que é um grande problema, porque os homicídios e a proliferação de armas permanecem muito, muito acima do que deveria ser no país. Então, agora eu vou apresentar para vocês alguns resultados chaves. Mesmo antes de considerar os impactos da COVID-19, os resultados mostram que tem muito progresso que fazer, porque os anos dos dados utilizados não permitem que a gente incorpore os resultados depois da pandemia, que agora a situação está ainda pior. Então, a gente tem que realmente acelerar as respostas para atingir os ODSs. A segunda conclusão principal é que as grandes desigualdades permanecem também, que no sul os municípios estão muito perto do cumprimento do ODS, e do outro lado, os municípios do norte e do leste são muito atrasados em termos de cumprimento. E, finalmente, no aspecto ambiental, o desmatamento continua sendo muito alto, sobretudo no interior do país, em Mato Grosso, nas Amazonas. Isso causa vários problemas. Por exemplo, a perda de biodiversidade gera problemas para o clima, porque a floresta é uma grande fonte de sequestro de carbono, e também gera efeitos sociais muito graves, porque tem povos indígenas que dependem daquelas florestas. Então, seria importante que os municípios que estão localizados na Amazônia gerem planos e políticas públicas para melhor gerar a floresta. E é isso, gente. E obrigado pelo seu tempo. Se vocês querem mais informações, podem ir no site sdindex.org, onde vocês têm os outros relatórios para as outras regiões do mundo. Muito obrigado. Muito obrigada, Grayson. Lembrando que a gente já está recebendo muitas perguntas, eu estou organizando aqui para o nosso momento reservado ao debate. Agora eu quero chamar Clarice Meyer Cabral, que é coordenadora de indicadores do programa Cidades Sustentáveis, para continuar a apresentação do IDSC Brasil. Clarice, por favor, bom dia. Bom dia, Luanda, obrigada. Bom dia a todas e todos. Vou compartilhar aqui minha tela. Eu gostaria de iniciar a apresentação fazendo alguns agradecimentos, porque a gente trabalhou com uma equipe muito grande, né, para o desenvolvimento desse índice. Então, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a equipe que trabalhou diretamente com o índice, né? Então, o Sérgio, o Beto, a Ana e o Ayrton, que trabalham comigo nessa coordenação do desenvolvimento do IDSC pelo PCS. Gostaria de agradecer a Zuleika por ter organizado, e junto com a Cheyenne, esse evento e todos os convites para os palestrantes. Gostaria de agradecer a Luanda, a Laura e a Natália pela divulgação, né, do evento. Gostaria de agradecer toda a equipe do Instituto, do Programa Cidades Sustentáveis e da Rede Nossa São Paulo, porque todos contribuíram de alguma maneira. Gostaria de agradecer muito a equipe da SBSN. We can still see it, so it's no problem. Ok. Eu gostaria de agradecer também a equipe da SBSN, em especial o Grayson, que a gente trabalhou muito juntos. Gostaria de agradecer o Fim e o Melchior pelo trabalho com as visualizações. Gostaria de agradecer muito o Guilherme por a gente ter feito essa parceria. E também gostaria de agradecer ao SEBRAP, no nome do Tomás e a equipe dele, por ter feito toda a parte da coleta dos dados. E, por fim, o projeto Citinova, todos os nossos parceiros e parceiras que também contribuíram durante este processo. Eu vou apresentar para vocês o site, mostrar mais ou menos como que as coisas estão localizadas. Ele já está disponível, então vocês já podem acessar. Na página principal, a gente tem esse primeiro link, que é a apresentação. Na apresentação, vocês têm todo o histórico, né, do índice e como a gente foi, como a gente compôs, o que está contemplando, né? Então, está todo descrito na apresentação.
Depois a gente tem a parte da classificação. A parte de classificação a gente tem a ordem em que as cidades, né, aparecem no índice. Você pode também classificar pelo nome da cidade, por estado ou pela pontuação menor ou maior. Pode fazer uma busca também por estado e por população. E se a gente clicar num desses ícones coloridos, que é o quanto cada um dos ODS está em cada uma das cidades, você pode também acessar a página da cidade. Clicando na cidade também a gente acessa a página da cidade. Acessando a página de uma das cidades, a gente vê as informações, né, do nome da cidade, em que estado ela está, qual é a pontuação geral dela e a classificação dela, e é possível por ela também acessar o perfil da cidade ou visualizar como está com todo o mapa. Aqui a gente tem um resumo do desempenho dessa cidade por ODS. Eu vou primeiro mostrar para vocês o mapa interativo, para depois a gente voltar para os relatórios das cidades. Então, clicando no mapa interativo, a gente tem os valores do índice para cada uma das cidades, né? Então, como está distribuído isso geograficamente. Se eu passo em cima de uma cidade, eu posso ver a pontuação geral dela, e clicando nela, eu também vejo as informações da cidade. Eu tenho esse painel de desempenho por ODS, que eu posso escolher o ODS que eu quero visualizar no mapa. Escolhendo um ODS, os valores eles passam a ser pelos ODS e não o índice total, como a gente tem aqui. Visualizando os valores dos ODS no mapa, se eu clico num ODS específico, eu consigo ver os indicadores que estão associados a esse ODS, e aí eu posso entrar diretamente na página de cada um dos indicadores. Então, aqui entrando num dos indicadores, a gente tem como a cidade está nesse indicador, qual é o valor do indicador, a série histórica que conseguimos ter para esse indicador, e o último ano disponível na plataforma. E também podemos ver todas as informações, a descrição do indicador, qual o objetivo e a fonte que foi selecionada para coletar esse indicador. Entrando no menu em cidades, a gente tem exatamente as páginas de cada uma das 770 cidades. A gente pode pesquisar pelo nome da cidade ou pelo nome do estado na busca, na barra de pesquisa, e acessar um dos relatórios. Entrando no relatório, nós temos a cidade, né, a classificação geral dela, qual é a pontuação final dela, e aqui a gente vê aqueles painéis que o Grayson mencionou na metodologia, que são os painéis pelas cores, né? Você clicando no painel visual pelas cores, você consegue também acessar cada um dos ODS, como a cidade está em cada um dos ODS. E na segunda aba de indicadores, a gente já consegue ver uma ideia geral, né, de como como aquela cidade está em cada um dos indicadores. E clicando também, selecionando um indicador, a gente também vai acessar no menu da esquerda, na lateral, o nome do indicador, como a cidade está naquele indicador, e eu posso também acessar a visualização no mapa a partir dessa visualização por indicador. Nós temos também a parte da metodologia, então está tudo explicado aqui, tudo como foi feito, como foram feitas as seleções da cidade. Eu não vou entrar em todos os detalhes, mas nesse item vocês vão ver que tem todas as classificações, tem os parâmetros que foram utilizados, né, para definir esses limiares, estão todos super bem explicados aqui, e você pode também baixar o relatório da metodologia em PDF, se você quiser ter o relatório separado. Então a gente pode ler aqui na tela. Aqui a vantagem é que você consegue navegar, né, nos critérios, né, pelo menu, pelo índice lateral, mas você pode também baixar o relatório da metodologia em PDF. Voltando para a página principal do site, a gente tem os itens para baixar os dados e baixar os perfis das cidades, que é onde a gente tem esses relatórios para embasar o relatório voluntário local. Então, para baixar a base de dados da cidade, eu vou baixar
todo o painel, todos os painéis que o Grayson mencionou e todos os dados de todas as cidades. Então, vocês podem ver nesse print da planilha que a gente tem todo o panorama, a gente tem todo o livro de códigos, né, dos indicadores, então todas as informações, nome do indicador, descrição do indicador, como que calcula, qual que é a fonte. Temos o cálculo dos índices, o cálculo dos painéis, todos os dados e todas as séries temporais que estão disponíveis no site. Acessando a parte do relatório, você vai ter um relatório da cidade, então você vai ter toda a avaliação em PDF, você tem a pontuação, a classificação dela, todos os painéis e todo o conjunto de indicadores. Aqui a gente tem os valores dos indicadores, o último ano e a classificação da cor, como a cidade está para cada um daqueles indicadores. O site já está disponível, já está no ar. O acesso pode ser feito por este endereço que eu estou disponibilizando ou por idsc-br.sddindex.org, que é o endereço divulgado diretamente pela SDSN. Era isso que eu gostaria de apresentar. Obrigada. Se tiverem perguntas, estou disponível. Muito obrigada, Clarice. Antes da gente passar agora para o nosso painel de debate, eu só queria reforçar, quem quiser acompanhar também depois, ao final do nosso evento, toda essa apresentação e o debate vai estar disponível no canal do YouTube da SDSN. A gente já tem uma boa audiência por lá. Para quem está aqui acompanhando pelo Zoom, a gente vai reforçar o link que já foi colocado no chat, mas vamos colocar novamente também para quem quiser recuperar e assistir depois, tá bom? Então, agora, dando sequência aqui à nossa agenda, vamos começar o painel com a presença do Stefano Marta. Ele trabalha para a divisão de cidades, políticas urbanas e desenvolvimento sustentável no Centro de Empreendedorismo, Regiões e Cidades da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a OCDE. Stefano coordena atualmente o programa Uma Abordagem Territorial para as Metas de Desenvolvimento Sustentável, que apoia cidades e regiões na implementação das ODS em vários países da OCDE e em países parceiros também. Muito obrigada, bem-vindo, Stefano. Thank you, Luanda, and thank you very much for the invitation to the launch of the index for Brazilian municipality. I think this is really key for two reasons. First, because this tool will help the federal government and the state to really document territorial disparities within the state, that we know that in Brazil is a major challenge. And also because this will provide a very important tool for local government to design evidence-based policy making for achieving the SDGs. Today, I would like to briefly present what we are doing at the OECD, because we have a similar project where, I'm looking for my slide, one second. We have a similar project where basically we are supporting cities and regions in implementing the Sustainable Development Goals. And one of the key components of our program is also to monitor SDG progress at city level. We are currently working with 11 pilot cities and regions, and I think I must apologize because I've been working with the state of Paraná for almost 2 years now, and I still don't speak Portuguese, but this is something that I will try to improve in the coming months. In addition to the state of Paraná, we also, very recently, also the state of Pará joined our program. So the findings of your index is really very important for us, and we can really use it also in the next phase. I saw, for example, that Curitiba is one of your the city that you have been monitoring. At OECD, what we are doing is to support cities and regions in localizing the SDGs. And to do so, one of the key components of the program was to provide granular data at the local and regional level to help municipalities and states in achieving the SDGs. And we have been doing so by producing what we call the OECD localized indicator framework for the SDGs. And you can see here that this is an indicator framework that covers more than 130 indicators that are OECD relevant, because the
indicator frame was designed per forest country and place relevance. So we did an exercise to understand which of the 169 targets of the UN are relevant for cities and regions. And in addition to that, what we have been doing is also to map for which target we have more indicators. And you can see that the coverage, the gray line is the one for cities or functional urban areas in OECD countries, and the blue line is for region. So the good news is that we have indicators for all the 17 goals, but for some, the coverage is much lower. For example, for SDG 17, 12, or 14, the coverage is quite low. We also have produced a web tool that is currently helping cities and regions to understand. It's a free tool where each city and each region in OECD countries can see where they stand compared to the other cities in the same country, to other peer cities in other OECD countries, and also compared to the national average. And this tool is currently supporting 600 plus cities in OECD countries to measure the progress on the SDGs. Some of the key findings from our analysis are that, first of all, that cities and regions are not on track to achieve the SDGs. 80% of the region and 70% of the city in OECD countries are lagging behind all the 17 goals. The main gaps for regions in OECD countries are climate, energy, ocean biodiversity, and industry innovation, while cities are lagging particularly behind in terms of climate, industry innovation, biodiversity, and energy. And both cities and regions have a huge gap in terms of gender balance. So, as mentioned, we have been working for 2 years, almost with the state of Paraná, and we are about to finalize our report that will be launched at the next roundtable on cities and regions for SDGs, the second and third of June. And we are also going to organize a local lunch with the local team. I know that many friends from Paraná are in the meeting today, so it's great that we can also find synergies with these two initiatives. And by using our indicator framework and the data provided by at the state of Paraná, what we saw is that the state of Paraná was interesting because we managed to have a comparison with the OECD average and also with the other Brazilian state. Can see that on average, Paraná is the performance of Paraná for the 17 goals are slightly lower than in OECD region, but the state of Paraná is also is one of the best performers in Brazil. The main achievements for the state are preservation of water bodies, coastal protection, air pollution, electricity produced for almost exclusively renewable sources, and also a low share of part-time employment incidents. While Paraná, compared to the OECD region, is lagging behind in terms of health, education, sustainable city, and safety. So these are final word is that what we are going to do with this indicator, what we want to do is not to create a ranking, because this is not really the goal of our program, but is to use this indicator system to promote policy dialogue among the cities that are part of our program. And I think moving forward, the SDG index that SDSN has produced and is launching today can be also a very useful tool that we can use, for example, in the second phase of the program with Paraná, where we can really document even more using your indicators, the territorial disparity among Brazil. So again, thank you very much for the invitation. And it has been a pleasure to share quickly our work on this topic. Thank you. Muito obrigada pela sua participação, Stefano. Dando sequência aqui na nossa agenda, agora nesse momento de apresentação, eu gostaria de chamar o embaixador Inácio Ibáñez. É embaixador da União Europeia no Brasil, ele é diplomata espanhol, foi secretário de Estado no Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação do seu país, onde também ocupou o cargo de diretor-geral de Política Externa e Assuntos Multilaterais Globais e o de diretor-geral da África, Mediterrâneo e Meio Oriente. Além disso, ele também foi embaixador da Espanha na Rússia. Bem-vindo, muito obrigada, Inácio. Muito obrigado, Luanda. Bom dia, Brasil e Américas. Good afternoon, Europe. É um grande prazer estar aqui hoje para o lançamento do Índice de Desenvolvimento Sustentável das Cidades Brasil,
que será uma ferramenta de avaliação da implementação dos objetivos de desenvolvimento sustentável nos municípios brasileiros. Antes de iniciar, gostaria de agradecer o convite e parabenizar os organizadores deste evento. A União Europeia e o Brasil assumiram o compromisso de não deixar ninguém para trás até 2030. Trata-se de uma agenda aplicável a todos, levando em conta diferentes realidades nacionais, capacidades e níveis de desenvolvimento e respeitando as políticas e prioridades nacionais. Avanços reais exigem o envolvimento profundo de diversos setores da sociedade, razão pela qual o envolvimento e a união de três atores-chave, sociedade civil, setor privado e governos locais, são fundamentais para este processo. Ação, cooperação e parceria destes atores se revelam determinantes para que o cumprimento dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável seja efetivo. Os governos locais e municipais, assim como a sociedade civil, têm um potencial transformador único para implementar esta Agenda 2030 e torná-la uma realidade para todos, garantindo que ninguém seja deixado para trás em seus estados, municípios e cidades. Para implementar os ODSs, é necessário fortalecer a participação das pessoas na gestão pública e os espaços de democracia e de direitos, valorizando as parcerias entre a sociedade civil e outros setores da sociedade. Passados 6 anos, após a aprovação deste plano ambicioso para erradicar a pobreza e alcançar um desenvolvimento sustentável até 2030, os países, todos, estão longe de alcançar as metas fixadas. A situação do Brasil não é diferente, conforme indicadores do relatório Luz da Sociedade Civil, financiado pela União Europeia no âmbito do projeto do Grupo de Trabalho da Agenda 2030, no qual o programa Cidades Sustentáveis é membro. A situação sem precedentes, criada pela pandemia do Covid-19, coloca sérios e críticos desafios aos direitos humanos, especialmente para as pessoas nas situações mais vulneráveis, bem como para todos os ODSs. Temos que juntar esforços para superar os desafios sociais, econômicos e ambientais da pandemia e manter o caminho dos ODSs com o objetivo de não deixar ninguém para trás. A crise da Covid-19 reforçou mais uma vez a importância dos governos locais e da sociedade civil, que estão na linha de frente no enfrentamento dos problemas relativos à gestão das cidades, bem como evidenciou as deficiências do desenvolvimento urbano no Brasil, onde as cidades estão no centro da pandemia, aumentando o agravamento das desigualdades existentes, bem como dos problemas sociais e a prestação de serviços básicos. Organizações internacionais e agências de desenvolvimento aumentaram sua atuação nessa área no Brasil nos últimos anos. Ao mesmo tempo, inúmeras cidades brasileiras têm demonstrado potencial inovador em soluções urbanas sustentáveis. Tornar as cidades e os assentamentos humanos inclusivos, seguros, resilientes e sustentáveis é um dos objetivos da Agenda 2030. Portanto, os esforços realizados por todos os setores são passos fundamentais neste caminho e, principalmente, com o início da década de ação em 2020, no sentido de acelerar o progresso global rumo ao desenvolvimento sustentável até 2030. Os ODSs só serão realizados mediante um compromisso renovado de cooperação entre a comunidade internacional e uma parceria global ampla que inclua todos os setores interessados e as pessoas afetadas pelos processos de desenvolvimento. Fortalecer os meios de implementação e revitalizar a parceria global para o desenvolvimento é o caminho para a realização efetiva da Agenda 2030 por todos os países e a coordenação de esforços na arena internacional é essencial para isso. No caso do Brasil, por exemplo, a União Europeia está empenhada em reforçar os laços com a sociedade civil, com o setor privado,
com órgãos do governo federal e com os governos subnacionais por meio de um diálogo regular, financiamento de projeto e apoio técnico e financeiro a desenvolvimento de programas em diversas áreas. Para a União Europeia, é importante apoiar as autoridades locais e organizações da sociedade civil nos países parceiros para fortalecer a governança e obter resultados de desenvolvimento sustentável mais efetivos. Gostaria de destacar que a União Europeia acredita na necessidade de investir esforços para a construção de novos modelos de colaboração entre os diferentes setores da sociedade para a integração dos ODSs aos planos e políticas de estados e municípios. Por esta razão, está financiando diversos projetos que têm como foco a disseminação da Agenda 2030 e a contribuição dos ODSs, que trazem ganhos significativos para os municípios brasileiros, com desenvolvimento de políticas municipais inovadoras para a promoção do desenvolvimento sustentável local. Gostaria de agradecer o programa Cidades Sustentáveis pela uma participação ativa em duas redes da sociedade civil financiadas pela União Europeia. No caso do projeto Fortalecimento do Grupo de Trabalho da Agenda 2030, tem atuado desde 2018 como responsável junto com a Casa Fluminense e o Unesco pela elaboração do capítulo do ODS 11 no relatório Luz da Sociedade Civil. E no caso do projeto de fortalecimento da estratégia ODS, o PSS tem fortalecido as suas ações junto aos municípios signatários. Aproveito para comunicar que a União Europeia acaba de publicar um convite para apresentação de projetos, parcerias com autoridades locais para cidades sustentáveis para fortalecer a governança urbana por meio de reforço das capacidades das autoridades locais, como formuladores de políticas, melhor acesso a serviços pelos cidadãos e promovendo uma abordagem territorial ao desenvolvimento local. Concluo afirmando que a parceria da União Europeia pretende ir além de meras ajudas, cooperando com os nossos parceiros para melhorar a governança. Deste modo, oferecemos a nossa contribuição para tornar o desenvolvimento verdadeiramente sustentável para muitas gerações futuras. Os mecanismos de implementação da Agenda 2030 devem incluir políticas indutoras de modelos sustentáveis de desenvolvimento, como é o caso do Índice de Desenvolvimento Sustentável das Cidades, que facilitará o monitoramento dos ODS em nível local. Por esta razão, é nosso desejo que o Índice de Desenvolvimento Sustentável das Cidades seja implementado com sucesso nos 770 municípios selecionados e que seja uma ferramenta eficaz para avaliar o progresso das cidades no cumprimento da Agenda 2030. Muito obrigado. Muito obrigada, embaixador, pela sua apresentação. Eu já vou, então, na sequência, passar a palavra para o Diego Aulestiak, economista, chefe da Unidade de Assentamentos Humanos da CEPAL. Ele foi ministro também do Desenvolvimento Urbano e chefe do Banco de Desenvolvimento do Equador e ainda representante do Equador junto às Organizações Econômicas Internacionais em Genebra. Diego, por favor. Muchas gracias, Luanda. Muy buenos días a todos. Un saludo al profesor Sachs y, por supuesto, un saludo a Gorge Abraham. Yo quiero referirme a tres elementos dentro de mi intervención. La importancia del índice, la necesidad de una activa política pública en la reducción de las brechas y, tercer lugar, las oportunidades que existen y que nos ofrecen las ciudades para una transformación recuperadora. Empiezo felicitando los esfuerzos, parabéns al instituto, al equipo, a todo el equipo del Instituto de Ciudades Sostenibles por la producción de un índice que ciertamente será un o constituirá un parámetro de referencia en la región. Y al respecto, quiero señalar la importancia de generar este índice. Y la importancia la aproximamos a partir de dos elementos. En primer lugar, la necesidad o
las posibilidades que ofrece el índice en cuanto a la rendición de cuentas de las autoridades públicas hacia los ciudadanos. Y por supuesto también un índice de estas características provee evidencia, no solamente a las autoridades públicas, no solamente a los formuladores de política pública, pero a todos los ciudadanos, a todos los actores interesados en el desarrollo de su localidad, en el desarrollo de la ciudad, para apoyar en el diseño de esa política pública, para apoyar en la formulación de esas intervenciones que van a cambiar la realidad que existe. Desde esa perspectiva, la generación de un índice tiene un impacto positivo sobre la misma democracia, lo cual es importante resaltarlo. Segundo elemento, la política pública debe modificar los déficits heredados de un modelo que en la pandemia ha probado claramente sus límites. Este índice nos permite contar con evidencia para diseñar mejor política pública. Una política pública, acciones de diferente tipo que deben estar orientadas a disminuir, eliminar las brechas económica, social y ambiental que existen. Brechas que han sido potenciadas por la aparición de la pandemia. Estos cambios requieren políticas articuladas, políticas integradas, lideradas, sin duda alguna, desde los estados. La pandemia ha probado la relevancia de los estados, tanto a nivel nacional, subnacional como local, en la generación de políticas del orden financiero, políticas económicas, políticas sociales, políticas regulatorias que precisamente enfrenten en primer lugar la pandemia y cambien el modelo y la orientación de desarrollo que hemos tenido no solamente en los países, no solamente en Brasil, en la región. ¿Cómo lograr este cambio? Es a través de lo que CEPAL propone el modelo del gran impulso, el Big Push, un gran impulso para la sostenibilidad. Y ese es mi tercer elemento, las oportunidades, ¿sí?, que nos dan las necesidades de cumplir con los objetivos de desarrollo sostenible, como efectivamente se los he puesto acá, para cambiar el modelo y para que podamos generar mayor actividad económica, respuesta a la pandemia, pero que también podamos cambiar el modelo. El gran impulso para la sostenibilidad propuesto por CEPAL propone o propicia, persigue, cambiar las realidades locales. No olvidemos que, similar a lo que sucede en Brasil, en la región ya el 82% de la población vive en zonas urbanas. Estamos hablando de una región con uno de los mayores niveles de urbanización en el planeta Tierra. Tenemos 77 regiones metropolitanas de más de 1 millón de habitantes, ciertamente muchas de ellas en Brasil. Tenemos 10 megaciudades de más de 10 millones de habitantes, dos de ellas en Brasil. El 17% de la población vive en una de esas 6 ciudades, en una de esas 6 megaciudades. Estos altos niveles de urbanización nos obligan a generar, nos obligan a pensar en una serie de respuestas integradas, cuya guía es la nueva agenda urbana. La nueva agenda urbana que fue aprobada en la ciudad de Quito, en la Conferencia de Naciones Unidas hace pocos años, pero que persigue una serie de políticas que, a través de las posibilidades que ofrecen las ciudades, apoyen a cambiar el modelo de desarrollo nacional. Existen, y ha sido expuesto, grandes disparidades. Dentro de Brasil existen grandes disparidades de las ciudades y de las localidades en toda la región, en América Latina y el Caribe. Y también existen grandes disparidades dentro de cada una de las ciudades. Esas disparidades, esas inequidades, ciertamente están o pueden ser expresadas a través de lo que nosotros consideramos como las tres brechas: la brecha económica, la brecha social y la brecha ambiental. Y para resolverlo, creemos que esas demandas urbanas nos permiten generar oportunidades que, a través del mejoramiento de barrios, a través de la construcción de viviendas, a través, como se dijo, efectivamente, de la salud y de la educación, ¿sí?, podamos generar una serie de acciones concertadas que reactiven la economía, generen empleo, cambien el modelo de desarrollo.
En ese sentido, la acción local es clave. En CEPAL creemos ciertamente que son estas acciones vigorosas, eficientes por parte del Estado y por parte de muchos actores que permitan romper la cultura del privilegio, las inequidades que están presentes en Latinoamérica. Concluyo ciertamente señalando que la recuperación transformadora vendrá de las ciudades o una vez más simplemente constataremos que no aprendemos de la historia. Muito obrigado pelo convite. Obrigado, Eu. Muchas gracias a todos. Muito obrigada, Diego. Eu já vou passar a palavra, então, imediatamente para o Sávio Heider. Ele é representante do projeto Citinova e diretor de Ciências da Natureza do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações. Sávio, por favor. Obrigado, Luanda. Bom dia a todos e todas. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer o convite generoso do Jorge Abraão para participar deste encontro, que marca o lançamento de uma iniciativa da maior relevância para a localização e territorialização da Agenda 2030. Nesse sentido, parabenizo toda a equipe do Programa Cidades Sustentáveis pelo esforço de monitorar o alcance dos objetivos e metas dos ODS nos municípios brasileiros por meio do Índice de Desenvolvimento Sustentável das Cidades Brasileiras. Cumprimento o professor Jeffrey Sachs e todos os meus colegas deste painel. Uma honra, é um grande prazer compartilhar este espaço com autoridades que promovem a Agenda 2030 em nosso país e no mundo. Cabe aqui uma palavra inicial de solidariedade com todas as famílias brasileiras que, assim como a minha, sofreram a perda de um ente querido em virtude desta pandemia. Tenho grande convicção de que a superação destes tempos adversos ocorrerá apenas por meio da compreensão de que devemos seguir as recomendações da melhor ciência. Falo aqui em nome do projeto Citinova, que promove o planejamento integrado de tecnologias para cidades sustentáveis, cuja execução é de responsabilidade do nosso Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações e, mais especificamente, da Coordenação Geral do Clima, ligada ao Departamento de Ciências da Natureza, ao qual estou à frente desde 2015. Importante salientar que o Citinova conta com recursos do Global Environment Facility, o GEF, para desenvolver ações como as do Programa Cidades Sustentáveis, o PCS, a do CGE, do Centro de Gestão de Estudos Estratégicos, além de pilotos nas cidades de Brasília e Recife. Em todas estas iniciativas, há uma forte preocupação com a contribuição das evidências científicas para o alcance e os objetivos das metas dos ODS. O Índice de Desenvolvimento Sustentável das Cidades Brasileiras, lançado aqui, é justamente uma contribuição do melhor conhecimento científico para o apoio ao planejamento e à gestão municipal com foco na Agenda 2030. Como apontado pelo professor Sachs, o monitoramento dos ODS se apresenta como um grande desafio para toda a sociedade, sendo ainda maior este desafio em um país tão grande e tão desigual como o nosso. Complementarmente ao índice lançado hoje aqui, temos a iniciativa do Citinova, do Observatório de Inovações para Cidades Sustentáveis. Esta iniciativa é capitaneada pelo CGE. Neste observatório, um amplo conjunto de soluções e tecnologias voltadas para o desenvolvimento urbano sustentável, com destaque para aquelas que estão sendo implementadas em caráter piloto nas cidades de Brasília e Recife. Em Brasília, destaco as soluções voltadas para a segurança hídrica na Bacia do Descoberto, por meio da restauração florestal, havendo aqui um grande enfoque no ODS-6. Já em Recife, a adoção de uma solução de mobilidade limpa por meio de um barco movido a energia fotovoltaica no rio Capibaribe confere maior atenção ao ODS-7. No âmbito do governo federal, foi lançada em fevereiro deste ano, no mês passado, a Agenda Brasil Sustentável, com o objetivo de reunir as iniciativas dos órgãos federais que contribuem para o alcance dos ODS. Em relação ao Ministério da Ciência e Tecnologia, temos desenvolvido o nosso planejamento de forma estritamente associada à Agenda 2030. Nossas iniciativas estão planejadas de modo a potencializar a contribuição da ciência e da tecnologia para o alcance das metas pactuadas nos 17 ODS. Nossas chamadas públicas de pesquisa, por exemplo, têm sido cada vez mais direcionadas nesse sentido. Em nossa visão, os ODS representam uma importante agenda de direitos, que possibilita uma poderosa colaboração
e coordenação entre governos, setor privado e a sociedade civil em um prazo alongado. Entendemos que nossa agenda de ciência e tecnologia tem uma contribuição relevante para todos os 17 ODSs de maneira muito transversal. Entendemos que a difusão tecnológica se apresenta como uma das mais importantes ferramentas para a superação da pobreza e a promoção do desenvolvimento sustentável. Gostaria de ressaltar que nossa agenda de cidades sustentáveis, no âmbito do Ministério da Ciência, está fortemente ancorada na agenda climática, sendo a nossa contribuição para a mitigação e adaptação às mudanças climáticas uma forte centralidade. Neste sentido, nossas ações no âmbito do programa Citinova 1 e Citinova 2 em planejamento têm como foco a mitigação das emissões de gases de efeito estufa. E o recém-lançado sistema Adapta Brasil tem o objetivo de oferecer os subsídios da melhor ciência para os gestores municipais promoverem as melhores medidas de adaptação aos territórios. Por fim, tenho grande convicção que nosso quadro de emergência climática e de pandemia serão superados pela nossa atuação colaborativa com base em evidências científicas sólidas para a concretização do nosso sonho de um mundo de paz no qual ninguém seja deixado para trás. Muito obrigado. Muito obrigada, Sávio. Bom, então eu vou rapidamente passar para esse momento nosso aqui de debate com o público. Eu quero lembrar que a gente recebeu muitas e muitas e muitas perguntas, felizmente, isso é um excelente sinal, né, de que o nosso trabalho realmente está sendo, está gerando interesse, e as perguntas estão muito interessantes. Toda a nossa equipe aqui vem coletando as perguntas, e a gente está se dispondo a responder todas elas, posteriormente ao evento, vamos enviar por e-mail, a gente vai fazer um trabalho também nas redes sociais, então eu peço que vocês continuem acompanhando. A gente tem 10 minutos apenas aqui para comentários gerais. Eu selecionei algumas das que têm uma amplitude maior, que possam interessar ao grupo todo, essas mais de 600 pessoas que estão nos acompanhando entre Zoom e YouTube. Então, vamos fazer da seguinte maneira. Eu vou ler algumas delas e aí eu abro a palavra para os palestrantes, para quem quiser se manifestar, se puderem levantar a mão, seria melhor, porque aí a gente pode organizar as respostas. Tem muitas perguntas técnicas sobre a escolha da cidade, sobre os indicadores, são perguntas que toda a nossa equipe técnica vai conseguir responder muito mais, de uma forma mais organizada e melhor durante esses próximos passos, como eu falei. Bom, eu vou ler então aqui a pergunta da Raquel Souto. Ela relata uma questão que apareceu em outras perguntas também, sobre a falta de dados no Brasil, né? Então, bom dia, como fizeram o tratamento dos dados ausentes? É amplamente conhecido que o Brasil tem série de dados incompletas e sem cobertura temporal ampla. Então, uma pergunta sobre essa questão da falta de dados, muito importante. Outra pergunta do Mário Vilalba Ferreira é se há perspectiva de expandir o índice para outros países do Mercosul, Paraguai, Argentina e Uruguai. Então, outra pergunta que veio a partir da expansão, além de outras que também a gente já tinha recebido. Ana Maria de Almeida pergunta como as cidades não incluídas no índice, né, que estão fora dessa amostra de 770 municípios, podem ser beneficiadas diretamente pelo índice. Né? Então, como essa amostra pode beneficiar os municípios brasileiros como um todo. Mais uma é do Ricardo Malta. Então, como criar planos para melhorar a governança ambiental, social e corporativa em grandes cidades? Então, especificamente sobre a questão das grandes cidades. Tem muitas perguntas, mas eu vou ler mais uma aqui, senão a gente não vai conseguir responder. Do Fernando Gebler. O índice de desenvolvimento sustentável vem a substituir o índice de desenvolvimento humano ou é complementar? Né? De que forma se relacionarão? Por último, da Camila Pontual, essa distância do alcance da meta é acompanhada por um conjunto de recomendações que as cidades devem fazer, devem agir, ou ODSs, né, que devem focar para melhorar o cumprimento dos ODSs, então ela quer saber isso, né, se a gente, além de mostrar os números, se a gente tem algum complemento no sentido de orientação. Eu acho que é isso para a gente poder ter
cerca de 10 minutos para respostas. Quem se habilita a começar respondendo? Clarice. Clarice e depois o Jorge Abraão, por favor. Obrigada, Luanda. Eu vou responder sobre a falta de dados e também sobre as cidades que não estão incluídas. Em relação à falta de dados, esse foi um desafio que a gente teve, porque a gente queria fazer esse levantamento para 770 cidades, né, que foram escolhidas com critérios que a gente utilizou de capitais, cidades que estão em região metropolitana. A gente queria contemplar todos os biomas, queriam que todos os estados estivessem incluídos, e também as cidades que eram signatárias do programa Cidades Sustentáveis na gestão passada, né, porque a gente fechou esse índice no final do ano e a gente ainda não tinha as novas signatárias, então tem algumas das signatárias novas que não estão no índice hoje. Então, qual era a nossa dificuldade? A gente precisava coletar dados em bases nacionais para esses 770 municípios, e muitas vezes os dados para as outras cidades menores, são dados faltantes nessas bases, né? Então, o nosso desafio era conseguir indicadores para todas essas cidades que tivessem, no mínimo, que a metodologia da SDSN prevê, que 80% das cidades tem que ter o dado do indicador para a gente poder rodar o índice. Então, a gente tinha esses desafios, né, em relação à falta de dados. E a gente sabe que a gente tem uma defasagem também, né, em relação às bases, porque a gente precisa usar esses dados das bases nacionais, né? A gente não consegue usar das bases municipais, porque daí o trabalho seria muito intenso para trabalhar com tantos municípios, né? Então, com relação às cidades que não estão incluídas, a gente está pensando, porque a ideia é rodar esse índice nos próximos 4 anos, né, para completar essa gestão, pelo menos. Então, a gente está pensando como que a gente vai fazer para incluir novas cidades, né? Eu acho que as que não estão incluídas hoje, o que talvez as cidades pudessem fazer é levantar os dados, né, que se relacionam ao índice, para tentar fazer essa composição dentro do município, né, com os dados municipais ou mesmo pegando das bases nacionais. Então, a gente tem aí esse desafio de conseguir trazer mais cidades para o próximo ano que tenham dados disponíveis, né, nas bases nacionais. Obrigada, Clarice. Então, Jorge Abraão, por favor, puder continuar nas respostas. Bom, vou tentar ser bem rápido aqui, agradecendo as perguntas, não é? Eu só queria, nessa questão de dados que a Clara falou, eu só queria complementar dizendo assim, às vezes, até a falta de dados ou de um maior número de dados para um determinado ODS mostra essa fragilidade que foi apontada por quem fez a pergunta. E isso também pode ser um ganho que nós temos em relação ao índice. Nós vamos também ver não só as fragilidades das cidades ou as virtudes que as cidades têm, mas nós também vamos verificar que a gente precisa ter mais dados em determinados indicadores. Então, a partir disso, nós podemos estar construindo, estimulando novos dados para que a gente fique com ODSs, com indicadores mais ricos. Então, há um reconhecimento da fragilidade em alguns aspectos, mas, por outro lado, a gente espera que isso estimule o avanço e a construção de novos dados. Se nós vamos avançar em outros países, nós temos muito esse desejo de avançar em outros países. A gente sempre está sonhando, e é um dos nossos sonhos, em fazer isso para cidades da América Latina. O grande problema é a padronização de dados. Se nós, muitas vezes, já temos dentro de um próprio país o problema dos dados, a padronização dos dados para que a gente consiga ter em outros países é a que dificulta esse processo. Mas nós não desistimos. Nós pretendemos, sim, avançar e tentar tentar achar uma padronização que permita uma comparação e um estímulo na região que nós vivemos da América Latina. A outra questão é se o IDSC, se o índice substitui o IDH. Eu só queria lembrar que o IDH, ele é baseado nas questões de renda, nas questões de expectativa de vida e no grau de educação das pessoas. 3 indicadores muito importantes
que padronizaram e que padronizam o IDH. Os ODSs, eles avançam em 17 grandes temas. Eles têm uma amplitude maior, eu diria. Então, ele complementa. Eu acho que nós estamos fazendo trabalhos complementares que são super importantes, e os ODSs vêm nesse sentido da direção dessa Agenda 2030 e pode contribuir muito para o avanço das cidades. Eu fico por aqui. Se mais alguém puder fazer comentários ou responder, a gente ainda tem mais uns 3 minutinhos. Se não, eu vou ler uma última pergunta aqui, que eu acho que é importante, e que tem muito a ver com o nosso universo de atuação, né? Do Marcos Scarpione. Por que as cidades são importantes, já que a maioria dos recursos naturais está nos ambientes urbanizados e industrializados? Não seria importante compreender como o campo, né, está observando essa implementação dos ODS? Se alguém puder comentar. Acho que é porque a escolha das cidades, né? Eu acho que seria interessante para a gente finalizar. Jorge Abraão, por favor. Luanda, como ninguém levantou a mão, eu vou responder a pergunta do Marco, só para não ficar sem resposta. E vou aproveitar e falar da última questão que tinham colocado também, se nós fazemos recomendações, se o trabalho vai prever recomendações, não é? É que eu estava na expectativa que outras pessoas pudessem falar, por isso que eu não tinha falado. Mas eu diria assim, nós estamos trabalhando numa chave de recomendações, sim, de políticas públicas. É que, para isso, é muito importante ligar com outras entidades da sociedade civil, e nós estamos fazendo isso. Nós desenvolvemos um trabalho importante, por exemplo, na cidade de São Paulo, que faz recomendações para uma cidade desejável para 2030. E lá tem 50 itens, 50 metas para a cidade alcançar. Esse é só um exemplo que pode ser feito também em muitas outras cidades, e nós pretendemos avançar com outras instituições nessa direção, mas que sugerem o caminho para 2030, sugerem programas, sugerem políticas públicas. E eu acho que isso é uma questão super importante para a gente avançar, porque o que a gente percebe é isso, o estímulo da sociedade civil pode ser muito importante no direcionamento de políticas das cidades. E, respondendo ao Marcos, por que as cidades? Porque no Brasil, a gente começou falando isso, acho que várias pessoas falaram, o Brasil tem 85% das pessoas vivendo em cidades. As políticas públicas, portanto, que surgem nas cidades, são capazes de impactar fortemente as cidades. Como eu disse no início da apresentação, há um certo consenso de que vai ser nas cidades que nós vamos ganhar ou perder essa batalha do desenvolvimento sustentável. Isso é porque, no mundo, a maioria das pessoas já vivem em cidades. E na América Latina, nós já temos, como disse o Diego, 82% das pessoas vivendo em cidades. Então, você mexer, contribuir com esse ente vivo que são as cidades, estimular que elas avancem com políticas que mudem em escala a sociedade, é muito importante. Então, sem nenhum demérito a outros setores, que também são muito importantes de avançar, mas as cidades têm uma capacidade de escala fundamental para a gente transformar a sociedade. É nas cidades onde a gente vê a maior grau de pobreza, é nas cidades onde a gente está vendo os maiores problemas de saúde, de educação, é nas cidades onde o impacto climático que elas têm é muito forte, tanto internamente quanto o que elas provocam em outros ambientes. Portanto, a partir da cidade, nós podemos estar contribuindo muito para o estímulo do desenvolvimento sustentável e a redução dos impactos desse modelo de desenvolvimento atual. Obrigada, Jorge. O Diego gostaria de fazer uma rápida intervenção. Por favor, Diego. Muito obrigado. Precisamente me pareció muy interesante la pregunta por qué las ciudades. En una región que está entre las más altas urbanizadas del mundo y que además cada vez vamos a tener mayor número de personas viviendo en ciudades, actuar sobre las ciudades, actuar sobre la realidad urbana implica cambiar la realidad del país. La política urbana es una política nacional y ello es imprescindible. La productividad de las ciudades me impacta sobre la productividad del país. La mayor cantidad, las mayores tasas de pobreza en cuanto a número de personas están en las ciudades.
Y hay grandes déficits que existen en las ciudades y que tenemos que resolver. Actuar sobre lo urbano es actuar sobre lo nacional. Y cada vez aquello va a ser más y más claro. Obrigado. Bom, muito obrigada, Diego. E com isso, infelizmente, a gente tem que encerrar. Eu quero agradecer a todos e todas aqui da participação, as intérpretes, e todo esse trabalho que foi feito em parceria, resultado de muitos meses, justamente num momento tão difícil da nossa história. É uma grande vitória para todos nós. E eu vou chamar o Jorge Abrão, então, só para fazer as falas de encerramento aqui como anfitrião dessa live. Muito obrigada a todos. Bem, eu queria agradecer muito a todos que participaram, a todos os convidados que abrilhantaram esse momento. Não é? A gente vive um momento no nosso país que ele é tão difícil que às vezes a gente fica até envergonhado de dizer que está, de alguma maneira, satisfeito com algumas questões que estão avançando. Mas eu não posso negar que existe aqui um espaço de construção que a gente acredita que pode contribui muito com melhoras do nosso país e redução, efetivamente, de sofrimentos como o que a gente está tendo agora. Portanto, estamos satisfeitos por estar lançando esse Índice de Desenvolvimento Sustentável da Cidade. Nós temos hoje uma ferramenta que integra os desafios do desenvolvimento sustentável. As cidades vão poder fazer uma selfie delas, não é? Elas conseguem enxergar onde estão suas virtudes, onde estão suas fragilidades, para poder, a partir daí, avançar em investimentos, em programas e consigam, de alguma forma, entregar uma melhor qualidade de vida para as pessoas que nelas vivem. Será muito importante para a gente que as cidades vejam isso como um estímulo da agenda. É lógico que os indicadores vão possibilitar que a gente consiga avaliar o progresso das cidades, mas ela é, sobretudo, um estímulo à agenda do desenvolvimento sustentável, aos ODSs, que ela é tão importante para nós. Ela não é um dedo apontando para o atual gestor público que mal iniciou o seu mandato agora no ano de 2021. Mas eu acho que ela pode ser vista, essa agenda, o índice, como uma oportunidade para as cidades avançarem e, na verdade, ampliar os seus horizontes. Isso alarga as suas visões. Não é? A cidade que está envolvida nessa agenda, que é a agenda de maior vanguarda que a gente tem hoje no mundo em relação ao desenvolvimento sustentável, a Agenda 2030, os 17 ODS, a cidade que está envolvida com isso, ela está numa agenda global. Ela está, na verdade, ampliando as suas redes, participando de outros espaços. Ela está sendo valorizada e reconhecida. Ela está abrindo mais oportunidades de financiamento para seus projetos de uma forma geral, por estar envolvida numa agenda importante hoje globalmente. Bom, o Índice de Desenvolvimento Sustentável das Cidades ele tem a ambição, eu diria, de contribuir para levar as cidades brasileiras a um elevado patamar de desenvolvimento sustentável. Essa é a nossa intenção. E eu queria dizer aqui que nós estamos abertos a parceria de tantas pessoas e tantas entidades que muito contribuem com o nosso trabalho e que a gente siga conjuntamente contribuindo, digamos assim, para que a gente consiga alcançar o avanço da cidade e a melhoria da qualidade de vida das pessoas que vivem na cidade. Super obrigado pela participação de vocês e em breve nos encontramos.